Olá, meu amigo, tudo bem? Deixa eu me apresentar aqui num primeiro momento. O meu nome é Vinícius Melo, eu sou bacharel em Direito pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, sou especialista em ciências criminais e metodologia de ensino. Hoje nós vamos bater um pequeno papo sobre técnicas de raciocínio jurídico e como essas técnicas elas podem ajudar na sua aprovação da OAB, assim como o estudo para concurso público, entre outras áreas. Mas hoje nós vamos falar especificamente sobre o seu estudo para a prova do exame de ordem. Gente, vocês viram que essa prova ela trouxe uma surpresa para os candidatos. Muita gente que estava fazendo essa prova se deparou com essa novidade. Algumas questões a menos de ética, uma questão a menos de ética, inclusão de cobrança de parte dentro da Constituição Federal de temas relacionados ao direito eleitoral, isso tudo veio deixar muitos alunos aflitos. E o Master OAB, preocupado com o seu desenvolvimento, preocupado com o seu sucesso, vem hoje trazer exatamente essa live para trazer indagações, trazer esclarecimentos sobre como melhorar o seu desenvolvimento, ainda que o exame de ordem comece a cobrar questões interdisciplinares. O nosso objetivo é exatamente ajudar o seu raciocínio jurídico, a desenvolver o seu raciocínio jurídico, porque o nosso compromisso é sempre com a sua aprovação. E para isso queremos trazer o melhor no desenvolvimento do ensino jurídico. Gente, o que aconteceu? Essa prova ela veio trazendo questões um pouco mais que exigiam do candidato um pensamento analítico um pouco maior. Quando eu digo isso, eu digo que as questões parecem que vêm trazendo uma nova tendência, uma tendência de deixar de cobrar apenas a letra da lei e que vão exigir de você, meu aluno, minha aluna, futuros doutores e doutoras, que tenham um domínio maior da norma jurídica e tentem relacionar essa norma jurídica com outros campos do direito, é claro. E, gente, para isso eu trago já uma indagação a vocês. E para isso eu conto uma história. Vocês estão vendo essa figura aqui ao lado? Essa figura ao lado, ela traz para vocês uma imagem de uma lenda chamada a Lenda do Nó de Gordio. Essa lenda do Nó de Gordio, na verdade, Nó de Gordio, ela aconteceu há muitos anos atrás e ela dizia o seguinte. Na mitologia grega, falava exatamente que dizia que aquela pessoa que desatasse o nó de Gordio seria o senhor de toda a Ásia. E aí, né, Alexandre o Grande, muito indagado com essa situação, ele resolve ao templo de Zeus, onde se encontrava o nó de Gordio, para tentar encontrar uma solução para aquela questão. E aí ele olhou o nó e aí teve uma solução que nenhuma outra pessoa até então tinha resolvido aquele caso. O que ele faz? Ele pega a sua espada e corta o nó. Ele desatou o nó, cortando a espada. Algo tão simples. E aí você pode falar, Vini, mas por que você está falando do nó de Gordio? O que isso tem a ver no meu raciocínio jurídico? Gente, tem tudo a ver. Na prova do exame de ordem, vocês vão encontrar uma série de nó de Gordio. Uma série de nós. E esses nós precisam ser solucionados. Às vezes, você vai tentar buscar uma solução jurídica que seria o quê? Por exemplo, retirar aquele nó e que a corda ela tivesse totalmente intacta. Talvez a sua solução seria essa. Quando, na verdade, podemos ter soluções práticas, como pegar simplesmente uma espada e desatar aquele nó e solucionar aquele problema de maneira simples e eficaz. O meu objetivo hoje é auxiliar no seu raciocínio jurídico para que você tenha soluções simples e eficazes. Com isso, você vai ganhar muitas questões. Então, tenha tranquilidade. A primeira coisa que eu venho dizer para você, tenha tranquilidade. Assim como o Alexandre o Grande, que vocês estão vendo agora nessa imagem, sobre a lenda do nó de Gordio, trouxe uma solução muito tranquila. Eu quero fazer para vocês também. Tenham soluções tranquilas. E aí, gente, eu trago uma segunda imagem que fala do desenho Mowgli e que traz ali, eu uso o necessário, o conselho que eu trago para vocês é o mesmo, somente o necessário.
Às vezes, a gente está lendo uma questão, você vai estar lendo uma questão da sua prova e vai olhar e vai falar, meu Deus, mas eu não estudei direito eleitoral, mas eu não estudei previdenciário, estão cobrando essa temática. Utilize somente o necessário. Olhe para dentro de si todo o conhecimento jurídico que você adquiriu durante esses 5 anos de faculdade. Lembre de como raciocinar juridicamente. Pensar como o legislador criou aquilo, porque você, do momento que você consegue compreender o motivo da norma, o caminho que aquela norma tem, somente será necessário entender o caminho e às vezes não todas as classificações e subdivisões para chegar àquele resultado específico. Está conseguindo compreender? Às vezes não, sempre, menos é mais. Então leva isso para a sua vida, menos é mais. E aí, eu trago uma outra indagação. Como encarar as questões complicadas na prova da OAB? Gente, quando vocês chegam, eu fiz a prova da OAB também, quando estava no 9º período, e bate o nervosismo. Eu cheguei na prova, ficava, meu Deus do céu, eu não sei essa questão e tal. E aí começa o primeiro trauma. Se você tenta resolver aquilo já no nervosismo, aí que você não vai conseguir parar para pensar. Então, o primeiro conselho que eu dou para vocês, como encarar as questões complicadas da OAB, é exatamente o seguinte, encare essas questões de maneira calma. E para isso, quando eu falo sobre questões, eu até apresento o próximo. Eu trago uma promoção aqui para vocês, que é exatamente do plano quadrimestral. Hoje, quem está assistindo essa live e utilizar o código promocional na área de compra, que é o código LIVE_MOTIVOAB, vai pagar, ter acesso ao nosso curso durante 4 meses, na sua preparação para a OAB, por 4 vezes de R$ 39,90. Essa promoção dessa live de hoje. E por que eu trouxe, estou falando exatamente do nosso curso, quando falo das questões difíceis. Se você não sabe, o Master OAB, diferente de qualquer curso no mercado, você vai encontrar todas as questões da OAB resolvidas em vídeos curtos. Cada vídeo, cada pequeno vídeo, você vai encontrar questões resolvidas. Além, é claro, de todo o conteúdo teórico, das aulas ao vivo e todos os demais conteúdos que o Master OAB fornece para você, meu aluno. Mas eu acho interessante quando fala de questão, porque eu já tive depoimentos de muitos alunos que vieram falar para mim, Vini, eu segui o seu conselho e tirei 2 semanas e assisti só as questões. Fui resolvendo as questões junto com o professor e ele me ensinava. Gente, você vai ter em vídeo todas as questões comentadas. Você consegue entender como isso é importante? O professor, ele vai auxiliar no seu raciocínio jurídico. Então, a grande dica, vem para o Master OAB, procura dentro de cada disciplina, você vai encontrar um módulo lá com todas as questões resolvidas e vai auxiliar e muito no seu desenvolvimento para resolver as questões da OAB, tá bom? E aí, eu volto ao que estávamos falando. Estávamos falando exatamente como resolver as questões difíceis e mais complicadas no exame de ordem. A primeira coisa é que, gente, não percam tempo nas questões muito difíceis. Pô, você chega lá, tô lá, tô vendo a questão lá. E aí, pô, de empresarial. Aí, pô, não sei empresarial, não estudei empresarial, não tenho domínio completo. Tô vendo lá que tá falando sobre sociedade empresária. Eu falei, pô, eu não lembro disso aqui. Começa a bater o nervosismo. A primeira coisa que acontece é falar, ai meu Deus, na hora da prova. E você vem um pensamento exatamente assim, ó. Ai meu Deus, eu não vou passar. Ah, eu vou ter que fazer o AB de novo. Ah, minha vida tá destruída. Eu vou morrer. Que morte terrível. Sempre vem esse pensamento. E eu digo isso também porque eu tive. Quando eu olhei para questões que eu não tinha domínio, já começa a bater aquele desespero. Falar, ai meu Deus, eu não vou conseguir, tá muito difícil isso. E exatamente você vai usar como estratégia. Usa como estratégia para você. As questões muito difíceis, marca ela ali e depois você faz. Faz num segundo momento. Deixem essas questões para segundo plano. Porque aí quando você voltar nessa questão, mesmo que você não tenha domínio, você vai conseguir olhar para a questão e dizer assim, olha, segundo direito, segundo os conceitos que eu aprendi, segundo os princípios que eu lembro, eu consigo indagar que o caminho mais plausível
para a solução daquela questão seria, sei lá, um caminho X e não Y. E aí você, dali, tendo esse raciocínio jurídico, o que acontece? Você já consegue eliminar duas ou três alternativas, já chegando próximo da sua resposta. E isso sem ter domínio daquele conteúdo. Você consegue entender a importância disso? Então, assim, tem que ter calma. Tem que ter calma. Então, assim, deixa as questões mais difíceis para depois. É a melhor maneira de resolver as questões mais complicadas. Uma outra coisa é marcar as partes importantes da prova. Quando você está estudando para a prova, vocês sempre vão encontrar, às vezes, assim, aquela palavra correto, a palavra incorreto, entre outras coisas, né? Assinale a afirmativa correta, assinale a afirmativa incorreta. E aí, o que eu acho que você deve fazer? Tá vendo lá na prova e viu que está escrito? Assinale a afirmativa correta, assinale a afirmativa incorreta? Sublinha lá. Sublinha. Ele não vai deixar aquilo lá ficar para você ser um problema. Então, você marcou? Fez esse acordo? Você vai lá e marca. Marca a parada lá. Porque, sabe o que acontece? Às vezes está escrito lá, marque a alternativa incorreta. Aí você vai marcar a correta. Aí você chega em casa, você sabia o assunto. E aí deu mole. Eu lembro, ó, quando um tempo atrás, quando eu fiz a prova da OAB, chegou lá e errei uma questão de ética. Errei porque marquei a opção errada. Só que era para marcar a opção certa. E eu sabia a resposta. Não me liguei. Então, depois que aconteceu isso, eu passei a adotar essa metodologia. Eu marco, pego a caneta, às vezes você não vai ter outra caneta de outra cor, mas você marca o que você tem mesmo. Marca lá a alternativa, que não vai ter erro. Vai ser tiro e queda, vai dar certo. Ok? E aí a gente prossegue no nosso estudo. Fui lá, marquei as partes importantes. Se está mandando marcar errada, eu já deixo aquilo ali para chamar a minha atenção. E o que eu faço? As questões difíceis, eu marco elas para depois eu voltar às questões que eu achei muito difíceis e que não tenho domínio para eu conseguir trazer esse pensamento utilizando em conjunto as técnicas de raciocínio jurídico, tá bom? E aí a gente prossegue. Vamos agora falar mais precisamente das técnicas de raciocínio jurídico. Você que está acompanhando nossas aulas, está acompanhando essa live nesse momento, vai até parar para pensar, fala, pô, o que o Vini está falando é verdade. Ele realmente, as questões estão exigindo uma interpretação maior. E aí eu tenho que acompanhar esse desenvolvimento. Eu que estou estudando para a prova da OAB. Eu que vou fazer a prova da OAB. Eu preciso acompanhar isso. E essas técnicas de raciocínio jurídico, elas auxiliam não só para fazer uma prova, mas elas vão auxiliar vocês para a sua vida inteira no estudo do exame de ordem e para concurso e para a sua atuação profissional. Como assim, Vini? Olha só, preste atenção. A primeira grande coisa que vocês têm que entender é que o direito deve ser visto como um bloco monolítico. Você fala, meu Deus, o que é isso? É de comer ou de passar no cabelo? O que é bloco monolítico? Eu quero trazer para você exatamente e dizer que o direito deve ser visto como um único bloco. Um único bloco que está escrito e que a palavra é direito. Direito. Um único bloco. O direito. Compreende, meu aluno? Compreende? Você olha para esse único bloco chamado direito e você vai trazer o seguinte. Existe o direito e dentro do direito existem as subdivisões. O direito constitucional, o direito penal, o direito civil, o direito tributário, o direito empresarial e por aí vai. Você pega todos esses direitos e eles possuem relação um com o outro. Quando você... Lembra quando você entrou na faculdade, lá no primeiro período, ou no segundo, algumas faculdades começam a estudar o direito civil no segundo período, e vocês estudaram os direitos da personalidade. Vocês lembram que quando fala sobre direitos da personalidade e fala sobre o ausente, os efeitos dessa ausência lá no direito sucessório, na sucessão dos bens para os seus herdeiros, ali nós estamos falando de direito das sucessões.
uma parte do direito civil que é estudada basicamente no final do seu curso da graduação. Mas ele já tem uma relação. Quando você entra na faculdade e você lê aqueles artigos iniciais do direito da personalidade, lá no início do Código Civil, você, às vezes, não vai entender. Eu, pelo menos, não entendia muito bem, não conseguia compreender com toda a completude aquela situação. Assim como você vai encontrar informações no direito empresarial que vão exigir de você um conhecimento de outras disciplinas. Quem nunca estudou o princípio da legalidade? E como o princípio da legalidade aparece no direito constitucional, no direito penal, entre outras coisas, entre outros direitos? Então percebam, o direito enxergado como bloco monolítico, você tem que trazer para a sua memória e para o seu coração o seguinte: o direito é um direito só, e ali tem as suas subdivisões, e que não são apenas caixinhas, que não tem ligação nenhuma uma com a outra. Muito pelo contrário, todo direito possui relação um com o outro. E não só o direito possui relação somente com o direito. O direito, ele se relaciona com a sociedade. O direito se relaciona com a política, com as ciências sociais em geral, assim como outras coisas, como ciências exatas também. Perceba o seguinte, eu estou querendo dizer que você, como bacharel em direito, como futuro doutor e doutora, você deve estar ligado e antenado a todas as coisas que acontecem na sociedade, sejam notícias de jornal, as questões políticas que acontecem no país, e sempre trazer o que o direito pode trazer solução para essa questão. Como eu poderia pensar? E não o direito civil, o direito constitucional, mas o direito. E nas suas mais variadas soluções. Quando a gente estuda, por exemplo, o direito penal e que estamos diante de situações lá do Juizado Especial Criminal, ali vocês vão verificar várias coisas, várias situações que vão levar relação com o direito civil. Por exemplo, para você, na responsabilidade, para você entrar com uma ação de responsabilidade lá do Estado por uma questão que tenha relação criminal, precisa ser daquela sentença para você entrar com a ação. Você não pode simplesmente, não é desligada, desconectada uma da outra. Precisa. E assim como outras coisas que vão precisar do trânsito julgado de uma sentença criminal para poder entrar com um pedido civil numa determinada questão. Então, sempre vai haver uma ligação, por isso que devemos enxergar o direito como um bloco monolítico. Passa a pensar disso. E aí, ó, unidade e relação entre as disciplinas. Falei, adiantei um pouco sobre isso e retomo para você. Temos a unidade, direito, e ele possui relação com outras coisas. Se você estiver fazendo uma questão de prova que é de direito constitucional, não se limite a trazer o seu pensamento e fazer assim, ó, agora é direito constitucional. Aí depois você vai, agora é direito penal, agora é direito tributário. Não haja dessa forma. Entenda assim, ó, agora é direito. Aqui é o exame de ordem. E eu tenho que trazer essas relações. Pensar, existe alguma lei que fala sobre isso? Existe algum princípio que fala sobre isso? Ou não consegui achar conclusão nenhuma? O que faço? Vou mostrar no decorrer da aula. Aguenta aí. Vamos prosseguir. Gente, tem essa frase que eu achei muito interessante e eu acho importante reproduzi-la, que é: acostume-se a indagar se o conceito estudado é em um certo momento pode ou não ser empregado em uma ou outra disciplina. Essa ferramenta vai ser muito interessante. Você que está estudando para o exame de ordem, acostume-se, seja habituado a fazer essa prática. Estou fazendo uma questão de direito constitucional. Estou olhando lá. Ah, bababá, estou olhando a questão. Aí, ao ler a questão, eu vou trazer na minha mente: essa questão tem alguma relação com direito civil? Com direito penal? Como que poderia ser se tivesse relação com direito penal? Por exemplo, estou fazendo uma questão lá de direito da personalidade, que tem aquilo, o exemplo que eu dei para vocês, que resulta a questão dos direitos das sucessões. Como que seria a sucessão nesse caso? São quantas pessoas, quantos herdeiros que a questão traz? Porque ele poderia completar, deixar a questão um pouco mais complexa para você.
Assim como no direito penal, teria relação com o direito civil, com outras outros ramos do direito privado, outros ramos do direito público? Começa a indagar isso. Sempre está fazendo uma questão, indaga se pode se aplicar a outro ramo do direito. Isso vai ser um treinamento. Você tem que treinar a sua mente a raciocinar juridicamente. Porque quando você estiver na sua vida prática, você vai ser indagado o seu tempo todo. O seu cliente vai chegar para você, vai trazer uma situação problema. Ele não vai chegar e vai falar para você: olha só, eu tô com um problema que é previdenciário, que tem que ser ajuizado lá na vara tal, da forma tal, tal e tal. Não vai ser isso. Ele vai trazer para você uma situação problema e vai falar: doutor, doutora, preciso de ajuda. Me ajuda, o que eu posso fazer? O que eu tenho de direito aí nesse caso? E aí você vai ter que olhar a situação e discernir o caminho que deve ser tomado, seja na área criminal, civil, empresarial, o que for. E às vezes em mais de uma área. Então, desde já, está treinando para o exame de ordem? Já vai treinando isso. Vai treinando ao longo da sua vida a encaixar entre mais de uma disciplina determinada situação, problema, tá bom? E aí, trago mais uma vez, falo contigo, ó, plano quadrimestral, 4 vezes de R$39,90. Você, assinando ao Master, basta colocar esse promo code aqui do lado, que vai trazer exatamente essa promoção, o promo code live_motivoab. Gente, fala um pouquinho do Master OAB para vocês. O nosso curso é um curso que você não vai ter limitação de visualizações. Você vai ter todo o conteúdo teórico gravado, todas as questões resolvidas também lá gravado para você. Planos de estudos dizendo que você vai fazer em cada dia, simulados de 15 em 15 dias para a primeira fase. Além da segunda fase, né, que temos lá em civil, penal, administrativo, trabalho. E, gente, no Master OAB, nós temos uma metodologia que busca trazer essa proximidade com o aluno. Aqui você vai fazer parte de uma família que vai segurar a sua mão até o dia da sua aprovação. A gente não vai desistir. O nosso compromisso é garantir que você seja aprovado. Garantir com seu desenvolvimento jurídico, garantir com seu desenvolvimento pessoal também. Porque queremos concretizar o seu sonho, queremos ser uma ferramenta eficaz na realização do seu sonho. E é por isso que eu estou falando aqui hoje, porque eu quero ajudar exatamente a trazer um algo a mais, que você passe a pensar e fala: poxa, o que o Vini está falando tem a ver, essa questão de pensar juridicamente, de buscar trazer soluções simples, como ele falou lá do cara do Alexandre lá, do Alexandre o Grande, lá quando falamos do nó de Górdio, que todo mundo tentava buscar uma solução complexa, tentar desatar aquele nó. Ele desatou aquele nó como? Pegando a espada e pá! Pegou, resolveu o problema de maneira simples, foi cirurgicamente eficaz. Entendeu? Então, é basicamente isso, tá bom? Vamos voltar. Gente, eu falava pra vocês de uma técnica de raciocínio jurídico. Disse que ia falar um algo a mais. Esse algo a mais é que eu vou falar agora. Existe uma questão. Quando falamos sobre princípios do direito, esses princípios podem ser princípios gerais e princípios específicos. Os princípios gerais seriam aqueles princípios que podem ser aplicados a qualquer ramo do direito. Agora, os princípios específicos, você vai ver lá um princípio específico do direito tributário, um princípio específico do direito penal, assim como, às vezes, um princípio que tem nome geral, ele é visto de maneira diversa em um ramo do direito ou outro. Mas o conhecimento desses princípios auxiliam na solução de situações de problema. Por quê? A norma penal, ela vai trazer uma regra do tudo ou nada. Ali, tá escrito ou não tá escrito? Tá certo ou não tá, ou não tá certo? Quando nós discutimos sobre princípio, a gente está trazendo uma tessitura aberta. É uma norma que traz uma interpretação maior. Com o princípio, você pode chegar a conclusões que apenas olhando para a norma você não chegaria. Conhecendo os princípios, você pode chegar a soluções que, mesmo sem conhecer a norma, você consegue saber que aquilo é uma posição correta ou uma posição incorreta. E com isso você consegue ganhar muitas questões na prova do exame de ordem. Como assim?
Vamos prosseguir. Olha só, a ordem de uma solução lógica de uma questão. Estou olhando para uma situação problema. Estou olhando para uma questão do exame de ordem. Aí eu olho aquilo ali e falo, poxa, eu não lembro essa resposta. Uma questão, por exemplo, de direito penal. A questão de direito penal fala sobre uma questão lá de inquérito policial, em que o inquérito policial surgiu, foi para o seu desenvolvimento processual e foi lá para a fase processual. Na fase processual, quando o advogado ele pede uma situação, ele pede para ser ouvido, ele é negado, ele não consegue exercer o direito de defender o seu cliente. Aí a questão pode estar perguntando sobre um recurso, sobre qualquer coisa do tipo. E aí você fala, pô, mas eu não lembro, eu não estudei esse recurso, eu nem sei direito penal. Mas você lembra que existe um princípio do contraditório e ampla defesa? Você lembra disso? É um direito fundamental previsto na Constituição Federal. E aí você para, você fala: caraca, é verdade. Existe o princípio do contraditório e ampla defesa. Esse princípio vai dar o direito que eu tenho o direito de me defender, seja na área constitucional, seja na área civil, seja na área penal. E se você pensar um pouco mais, poxa, direito penal fala sobre liberdade. Vai tratar de um assunto de liberdade. Aqui o princípio do contraditório e ampla defesa tem mais força ainda. Você está conseguindo entender? Porque você vai perder a liberdade, um direito fundamental. Então, percebam, trazer o raciocínio jurídico dos princípios vai conseguir entender que existe uma ordem lógica para a solução de uma questão. Ordem lógica, sim. Viu uma situação, um problema? Não importa de qual direito. Tenta lembrar, existe algum princípio ali que pode ser alocado para tentar me auxiliar nessa interpretação? Beleza, consegui resolver a situação. Treine isso em casa, pega alguma questão que você não saiba e tenta pensar em alguns princípios. E como que o direito criou aquela norma? Tenta pensar assim, pô, como que o legislador criou aquela norma? Como deveria ser o correto? Começa a trazer isso, começa a trazer essas indagações para dentro de si, que vai auxiliar muito no seu estudo. Ok? Outra coisa, vamos prosseguir agora falando exatamente do mérito dos princípios. Tô ali ligado, falei da importância de olhar, só retomando o que a gente estava falando, falei da importância de olhar o direito como bloco monolítico, entramos na explicação dos princípios, falei que essa interpretação dos princípios deve ser vista de uma maneira ampla, e aí você vai e fala. Do mérito dos princípios. Quando eu falo do mérito dos princípios, é o seguinte: se os princípios trazem para você uma tessitura aberta, uma interpretação maior, às vezes e muitas vezes mesmo, o mérito dos princípios vai fazer com que você encontre uma solução correta. Por quê? Você vai encontrar uma solução correta porque, às vezes, um princípio pode estar dizendo uma informação e a lei dizendo outra coisa. Quando uma lei diz outra coisa que não vai de encontro a um princípio, essa lei ela é o quê? Inconstitucional. Consegue entender? O princípio ali, ele traz um mérito, ele traz um valor. Entendam os princípios como seus aliados. Se eu fosse você, eu terminava essa live aqui, fazia, sabe o quê? Vou fazer uma revisão dos princípios, porque a partir de agora os princípios demonstraram uma força muito grande no seu valor. O Vini está conseguindo trazer isso para mim, estou conseguindo compreender. Está conseguindo acompanhar isso que a gente está falando? Está conseguindo? Gente, aqui no Mastro OAB, além dessas informações, você vai aprender muito mais. Nosso compromisso é te ajudar a pensar, é te ajudar a conquistar o seu sonho. Preste atenção nisso. Preste atenção no que eu estou falando aqui. Não se atenha apenas à letra fria da lei. Não se atenha apenas a decorar uma informação. Você precisa buscar uma solução jurídica. Consegue compreender o que eu estou falando? Uma solução jurídica. E essa solução jurídica pode ser fortalecida com as técnicas de raciocínio jurídico. Hoje nós estamos falando especificamente da técnica dos princípios. É claro, existem outras técnicas que eu posso trazer para vocês num outro momento. Ok. Adiantei o tema do nosso próximo figura, que fala ali, quando a lei atenta contra um princípio. Por vezes, a lei ela vai atentar contra um princípio. E aí essa lei vai ser considerada inconstitucional.
se ela vai contra o princípio da legalidade, não prosseguir o rito, isso cai muito, ó. Às vezes, a OAB, ela gosta de cobrar em direito constitucional, lá em processo legislativo, é uma questão. Aí não seguiu o rito. Você já sabe que existe o princípio lá da legalidade, que fala que tem que estar escrito em lei. Então, se tem uma situação que, por exemplo, um agente público cometeu uma situação que você está dizendo que não está na lei, você tem uma interpretação, ainda que não conheça aquele assunto, pelo princípio da legalidade. Fala sobre rito, você vai lembrar do princípio da legalidade. Por isso que existe o processo legislativo. Olha, tem o princípio da legalidade, tem uma forma de criar uma norma penal, de criar uma lei. E aí você tem que trazer esses princípios para auxiliar, para ser uma ferramenta eficaz no seu desenvolvimento de um caso concreto. Tá bom? Quanto um ato administrativo, quando um ato administrativo estiver contra um princípio, esse ato vai ser ilegal. A gente vai estar diante de um ato ilegal. Então, em direito administrativo, vai acontecer muitas vezes. Está lá uma situação, é decretado um ato, e aí você vê, pô, mas isso aqui ofende a presunção da inocência. Pô, mas isso aqui ofende o contraditório. Isso aqui não é razoável. Uma postura dessa do presidente lá de um determinado órgão não é razoável. Foge o princípio da razoabilidade, da proporcionalidade. Você consegue entender que o princípio vai trazer soluções jurídicas, ainda que a resposta, ainda que a questão não seja exatamente de um princípio. Treina isso, você vai ver como vai ajudar, ó. Você vai acertar muitas questões utilizando essa técnica. E aí, eu faço um convite para você que está assistindo essa live. Venha fazer parte da família do Master OAB. Estou lançando essa super promoção. Plano quadrimestral, 4 vezes de R$39,90. Basta utilizar o código promocional live_motivoab. Se você tiver alguma dúvida, as meninas estão colocando aí nos comentários da nossa live, dizendo, colocando o link da promoção, e também estão dispostas lá no nosso Facebook. Basta chamar por mensagem se tiver alguma dúvida, para você conhecer mais do nosso curso e sanar todas as suas dúvidas. A equipe está aqui pronta para atendê-lo. Lembra a todos vocês que, como assinante do Master OAB, você vai ter acesso a todas as aulas teóricas, sem limite de visualizações, aulas de exercício, você vai ter resumos, simulados, apostila dos pontos de maior incidência da sua prova e planos de estudo. Se você está se perguntando, fala, poxa, eu tenho dificuldade em me organizar, o Master OAB ele vai trazer um plano de estudos, dizendo que você tem que fazer a cada dia. Confira, pergunta para os seus amigos, olha na página do Master OAB, você vai ver quantas pessoas estão falando dos seus casos de sucesso. Quantas pessoas que vieram fazer parte dessa família e conseguiram a sua tão sonhada carteirinha vermelha. E assim, será assim com você também que está assistindo essa aula. Então, se liga nessa super promoção, vem fazer parte da família do Master OAB e não esqueça, está falando sobre técnicas de raciocínio jurídico? Lembre, o direito deve ser observado como um bloco monolítico, ou seja, ao direito que tem ligação com todos os ramos do direito. A partir de agora, não olhe apenas para a sua questão de prova, dizendo essa é uma questão de constitucional ou essa é uma questão de direito penal. Mas observe o seguinte, essa é uma questão de direito. E qual é a solução concreta que eu posso trazer para essa solução, para essa questão? Exatamente a solução mais plausível. Tá na dúvida de qual solução é? Lembra dos princípios. Os princípios serão norteadores da decisão mais correta, uma decisão acertada. Sempre, uma coisa que eu sempre penso quando eu não sei sobre algo, por exemplo, uma lei de falência, só para exemplificar isso que eu estou falando. Estou falando lá de uma lei de falência. Eu vou pensar assim, por que que o legislador criou uma lei de falência? Pô, isso tem a ver com uma empresa. A sociedade empresária pode não estar indo bem das pernas e tudo mais. E aí, ó, criou aquela lei. Então, se eu pensar, essa lei deve tratar sobre como que acontece a dissolução de uma sociedade, sobre o processo de falência, sobre como que vai pagar aquelas pessoas sobre os credores que tinham relação com aquela sociedade, mesmo sem saber do que se trata da lei. E aí você já consegue, às vezes, obter alguns pontos imperdíveis que podem ser essenciais para sua aprovação, tá bom? Tem mais dúvida? Pode me procurar no Facebook, pode
pode me adicionar lá no Facebook, perguntar alguma coisa, pode perguntar para os nossos amigos aqui no inbox do Master OAB, pois estamos aqui para garantir a sua aprovação. Vem fazer parte dessa família, vem ser Master OAB, tá bom? Um grande beijo, até a próxima semana. Beijão, tchau, tchau.